eu vou botar no colo aqui. Gente. Ai, estamos em uma situação crítica. Toma aqui. Pronto, você já ativou? Pega logo, você vai voar. Segura aqui, pelo amor de Deus. Agora é sua vez de segurar. Me dá. Já vamos voar, irmão. Bota a mão na frente e nós voar. Ai, gente, aqui tá difícil de ativar, porque esse vento tá atrapalhando a minha vida. A gente vai botar assim, ó. Vou botar esse tantinho aqui. Tá voando, gente. Vento, para, por favor. Tá atrapalhando a gente. Meu Deus. E agora? Eu não sei se eu seguro. Ai, pai. Gente, ui! O pó. Ah, você não merece isso. Ai, meu Deus. Por isso que eu falei que era melhor fazer ali. Porcaria. Que merda. Minha mão tá só pó. Ai, meu Deus. Deixa eu fazer aqui uma engenhoca aqui. Desse jeito aqui, ó. Fazer uma engenhoca aqui, ó. Pra não voar o pó. Não acredito! Para, vento. O vento tá muito forte. Gente, parece que, meu Deus do céu, quando a gente quer que faça vento, não faz. E agora, quando a gente não quer, faz. Que é isso? Ai, minha cara. Ai, parou. Mexe, aproveita. Gente, vou mexer pra tirar essa comigo. Não mexe em cima da mesa, não vai cair o coisa, Gabi. Não mexe em cima da mesa. Vento de novo, Ana. Segura esse negócio. Ah, tá caindo os potes tudo. Cadê o ativador? Tá aqui. Eu acho que isso não vai dar pra ativar. A gente tem que ir lá e